Fala pessoal, todos bem? Aparecendo agora com contrabaixo um Tajima Woodstock Series TW73, é um jazz bass lindíssimo, recém adquirido pelo cliente e veio para regulagem e blindagem. Então vamos checar rapidamente. Lembrando, né, que a gente vai ter chiado quando tiver aberto o volume só de um captador, porque é um single coil, né, são dois singles. Quando você abre o volume dos dois, não pode ter chiado. Então só o do braço, vamos chamar assim. Da ponte. E os dois juntos? Curiosamente, os dois juntos está dando chiado. Ó, quando coloca a mão. Não sei se dá para vocês perceberem, eu vou exagerar com um pedal de tube screamer. Bastante chiado na ponte. E esse não tá parando. É o que eu falei, single coil, mas ele deve reduzir com a blindagem. Chiado no braço também, single coil, deve reduzir com a blindagem. Mas aqui não poderia ter chiado. Tá com corda nem nada, acabei a blindagem agora, é um processo demorado e vou mostrar da mesma forma que eu fiz no vídeo inicial. Então só o captador da ponte, a gente tem um chiadinho, mas ele já diminuiu. Se fechar o tom, não tem chiado nenhum. Só o captador do braço, né, tô chamando deste braço, chiadinho, tom nenhum chiado, e os dois juntos nenhum chiado. Mesmo ligando o tube screamer, nenhum chiado. Só para vocês terem uma ideia, o som tá ligado, tá? Tudo acionado, tá? Então amanhã eu começo, amanhã ou semana que vem eu já começo o processo do setup dele.
Bem bonito esse bafo. Regulagem feita, agora é esperar estabilizar um pouquinho, tá? Já corrigi as oitavas, ação das cordas, já ajustei o tensor, já deixei a altura dos captadores ajustadas. Tem que ver se é o jeito que você gosta. Tem gente que gosta de mais ataque, o captador mais perto da corda e afins. Então, só para te situar com relação às notas. Não escutei nenhuma pegando, tá? Da parte da blindagem, eu vou ligar aqui o Tube Screamer para exagerar um pouco o sinal para você sentir. Single coil tem chiado, normal. Na ponte, mesma coisa. E os dois juntos, nada, tá? E mesmo esse chiado no single, você consegue dar uma segurada boa no controle de tom. Já diminuiu. Parte 2 do ano, trazendo esse Tajima Woodstock Series TW73 Jazz Bass, um baixo com corpo em poplar, braço em maple, escala em maple, ou seja, a escala é colada no braço, não tem skunk stripe, tarraxas padrão desse tipo de modelo abertas, ponte idem, modelo tradicional, e nós temos aqui 20 trastes médios, marcações em bolinhas pretas na parte frontal da escala e na lateral também. Um comprimento de escala de 34 polegadas e um nut de 40 milímetros. Os captadores, um set de captadores JJ, segundo a especificação da própria Tajima, eu acredito que eles sejam cerâmicos. Volume do captador central, volume do captador da ponte, tom geral e... Fazer de novo que não estava mostrando, né? Volume do captador central, volume do captador da ponte, tom geral e o jack de saída. Fixação por parafusos. Um instrumento com peso bem confortável. O poplar não é uma madeira pesada. O braço é um pouquinho cheio, mas não é desconfortável, tá? É um shape em C bem confortável. Um acabamento de trastes bem legal. E vamos aos sons. Só o captador central com o tom aberto. Aqui um pouquinho porque eu abaixei o volume hoje no amplificador, tá? Espero que não estoure. Só o captador da ponte com o tom aberto. Os dois com o tom aberto. E fechando o tom. E
pessoal da ponte com o tom fechado. E sol do braço com o tom fechado. Para outras técnicas também, não sou baixista, né, mas achei o instrumento com esse ajuste, as cordas ficaram bem baixas, não está exageradamente baixo. Slap saindo fácil. Até o cliente tinha me perguntado do som com palheta, hoje eu peguei uma palheta então para mostrar. Da ponte, eu deixei um pouco mais alto para ter um pouco mais de ataque. Vale frisar, esse instrumento veio para blindagem também, então a blindagem está atuando. Vou ligar aqui um tube screamer, que não está com tanto ganho assim, mas está com bastante volume. Então quando eu deixo só um captador ligado, tem o chiado do single coil, mas nos dois não tem nenhum chiado, então a blindagem está efetiva. Então a ação das cordas, só para deixar um parâmetro para vocês, eu esqueci de pegar, vou pegar agora, hein? Olé. Desculpem, eu sabia que eu estava esquecendo alguma coisa. Então, na corda Mi traste 12, aproximadamente 1 milímetro, está baixo. E na corda Sol, casa 12, aproximadamente 1 milímetro. E demais cordas respeitando o raio da escala. Então, você até tem algum trastejamento acústico, mas que não reflete na caixa. Não é nenhum trastejamento, tem um... Mas na caixa... Então talvez esse microfone esteja captando muito o som acústico.
acho super legal. Eu gosto muito da linha Woodstock da Tajima. Todos os instrumentos que eu tive contato, eu fiquei bem surpreso. Qualidade de construção legal, o som muito bom, confortáveis, né? Eu não ando sem parâmetro para conforto, porque eu ando com dor aqui na pinça da mão esquerda, mas não achei o braço, o meu baixo, por exemplo, o azulão, o braço é bem maior do que esse. Né? E esse nut de 40 mm é super confortável até para mãos menores, né? Eu não tenho uma mão enorme, mas ela é grande para minha altura. Mas eu sou o tamanho padrão, 1,70 m. 1,69 m, mas 1,70 m, né? Para me sentir um pouco melhor. Thank you.